Um triângulo, vamos lá, encontra-se inscrito em uma circunferência de raio 4 raiz de 2. Então, já vou marcar isso aqui, ó. Um triângulo encontra-se o quê? Inscrito em uma circunferência de raio quanto? 4 raiz de 2. Tranquilão no baile, para cima deles. Vamos lá. Continuando com a leitura da questão, não pode ficar afobado. Um de seus ângulos internos tem medida igual a 45 e tem em oposição um lado de medida x. Então, ó, um de seus ângulos internos, está aqui, ó, de medida igual a 45, tem como oposição, qual é o valor do lado? Qual é a medida do lado? X. Sendo assim, o número que expressa x em centímetros é. Então, primeira coisa, pessoal, já fiz esse aulão de propósito, com poucas figuras, para o aluno, né, saber montar a figura. Porque o aluno está acostumado a já ver a figura pronta, tal, mastigadinha. Aqui não, aqui o aluno tem que entender a questão e montar o desenho corretamente. Então, o primeiro passo dessa questão é o desenho. Então, triângulo encontra-se inscrito. Inscrito é a mesma coisa, ó, que dentro. Tá? Então ele está dentro da circunferência. Eu vou desenhar aqui a circunferência. E vou fazer aqui o triângulo. Beleza? Triângulozinho aqui meio mandrake. Mas dá para você visualizar de boa. Tá? Aí o que que ele diz para a gente, pessoal? Vamos lá. Fiz o desenho aqui do triângulo. Que o ângulo interno desse triângulo mede quanto? 45 graus. E o seu lado oposto vale quanto? X. Pessoal, lado oposto ao ângulo, né? Em um triângulo inscrito, já começa a sentir o cheiro do mal. Isso aí é a lei dos senos. Triângulo inscrito e ele te deu um ângulo, já começa a sentir o cheiro do mal. Isso é a lei dos senos. Que diz a lei dos senos, pessoal? Né? Vamos lá. A razão entre o lado oposto ao ângulo e o seno do ângulo é igual ao dobro do raio. A razão entre, né? Vou chamar o lado de A. A razão entre a medida do lado oposto ao ângulo pelo seno do ângulo é igual ao dobro do raio. Essa é a lei dos senos, onde o A, naquela formulazinha que eu coloquei aqui, representa o lado. Então, Marcão, eu já posso quebrar a questão? Sim, é só você substituir. Ó, o lado é x, ó, que eu chamei de A. Vai ficar x está para seno de 45. Beleza? Isso é igual, essa razão é igual ao dobro do raio. Aí, pessoal, montamos aqui uma proporção. A questão praticamente está morta, é a lei de Lamy, né? É a lei dos senos. Multiplicando aqui, pessoal, eu obtenho um valor de x, mas antes disso eu vou ajeitar aqui a bagunça. Seno de 45. Quanto é que vale o seno de 45? Raiz de 2 sobre 2. 2 vezes 4, 8. E aqui o 1. Agora sim, pessoal. Ajeitei a bagunça, como é que vai ficar? Cruzando, né? Vai ficar x igual a raiz de 2 sobre 2 vezes 8 raiz de 2. Ó. Visãozinha Thundercat Roll, ó, além do alcance. Qual é o bizu? Raiz de 2 vezes raiz de 2, pensa comigo, vai dar raiz de 4. Só que a raiz de 4 não é 2? Então, eu já posso fazer isso daqui, ó. Pou, pou, pou. Repetindo, o aluno tem que ter essas sacadas. Raiz de 2 vezes raiz de 2 vai dar raiz de 4. Quanto é que vale a raiz de 4? 2.
Cortou o 2 com 2, o que que sobrou ali, pessoal? 8. Então, o valor do lado oposto ao ângulo é quanto? 8. Beleza? Olhando aqui as opções, o nosso gabarito é a letra C de concurso. É divisível por 8, sim ou não? Ah, Marcão, eu tô achando que é a letra E. Pô, 8 é divisível por 6? Não. 8 é múltiplo de 5? Também não. 8 é um número primo? Não. 8 apresenta 3 divisores naturais? Não. 1, 2, 4 e 8. Beleza? Então, nosso gabarito, né, confirmando aí, da primeira questão seria o quê, pessoal? Letra C.